reavivados por sua palavra. O comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Estamos aqui juntinhos e com um propósito único de Deus, que é ficarmos reavivados por sua palavra. E o interessante é que não estamos perto fisicamente. Talvez nem nos conheçamos pessoalmente, mas você sabe quem sou eu e eu sei quem é você. Eu sei que você é uma pessoa que para dar ouvidos à palavra do Senhor. Da mesma forma, podemos conhecer um homem com quem nunca nos encontramos pessoalmente, mas que é muito importante. Quem é esse homem? Vou dar duas características gerais dele. A primeira grande característica desse homem é um escravo. Está na leitura de hoje. Ele é tipo raiz de uma terra seca, sem nenhum tipo de beleza que cause admiração. Está no verso 2. Isaías 53 diz que ele foi um homem experimentado no sofrimento, característica de escravo nas palavras de Isaías aqui, ó. Alguém por quem não se tem estima. Sabe quem é? Quem foi esse homem? Outras características de escravo, agora no verso 4. Alguém que leva tudo nas costas e ainda é castigado, ferido. Continuando no verso 7, oprimido e afligido, sem poder abrir a boca. Quem é esse homem, afinal? Isaías 53, verso 8, nos mostra que ele foi julgado com opressão, sem direito a ter descendência e sempre tratado como alguém que fez alguma coisa errada, um transgressor. Esse homem, amigo ouvinte, foi o típico escravo. Sabe quem foi? Ainda não, né? Então eu vou dar a segunda grande característica geral dele. Ele foi também um homem cheio de glórias. Isso mesmo. E está no mesmo tempo, na mesma leitura de hoje também. Sabe quem foi? Vê se você descobre aí. Olha só. Desde o nascimento, ele foi um menino que crescia como um broto tenro. Está no verso 2. Se tornou um homem de experiência e também muito forte. Está no verso 3. A virtude dele que é mostrada é a abnegação, que está aí no verso 5. E ele foi um ministro do Senhor que teve assim o seu ministério muito próspero, como nós podemos ver no verso 10. Quem é esse homem, afinal? Já descobriu quem foi? Então leia Isaías 53 e descubra quem é esse homem, afinal, que lhe tem tanto amor. Não permita que a indiferença impeça que vocês estejam conectados. Busque-o de coração com amor. Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.